E aí, turmada, tudo beleza? Espero que sim, hein? Hoje estamos aqui na cidade outra vez. Você não vai mais gravar no mato, não? É que o tempo tá meio corrido, aí fica difícil, né? Poder ir gravar no mato. Sei. Então, se liga aí. Antes que me perguntem aí nos comentários, eu já tô bem melhor, já me recuperei, né? Semana passada aí tava de molho, tem que ficar de repouso. Agora já tô me recuperando, graças a Deus. E vamos lá pro vídeo. A planta que a gente vai falar hoje é a capuchinha. Ah, essa aí eu conheço. Quando eu criava galinha, eu dava para elas comer esse trem. Exatamente, irmão. No interior do país, as pessoas costumam usar mesmo essa planta para fazer alimento para os animais, joga para porco, joga para galinha, para marreca, enfim. Para tudo quanto é bicho, principalmente em sítio, o pessoal costuma usar mesmo essa planta para alimentar os animais. Mas você sabia que a gente também pode comer essa planta? É mesmo, é? É sim. Veja bem, você pode fazer uma salada, um refogado, um cozido, enfim, vai depender da sua criatividade na hora de inventar uma receita aí. Mas é muito, muito, muito bom, hein? Você devia experimentar. Sei não, viu? Não, mas é bom sim, cara. Mas não faz mal, não? Bom, você está perguntando aí se faz mal, se não faz mal. Existem diversos estudos sobre a toxicidade dessa planta. Só que na verdade descobriram que não tem nada nela, não tem nenhuma toxina que seja perigoso para o ser humano nessa planta. Além de usar a capuchinha como punk, como o quê? Como punk? Punks? Aquelas tomadas de roqueirão assim? Não, pô. Punk significa plantas alimentícias não convencionais. Ah, mas isso aí passou na televisão esses dias, isso aí tá na moda, né? Realmente tá na moda, sim. Tudo que é planta que não é convencional, convencional, por exemplo, um alface, uma couve, um tomate, coisas que você costuma comer no seu dia a dia aí na salada. Ou seja, isso é o convencional. Plantas como a capuchinha e outras plantas que a gente já falou aqui no canal e ainda vai falar, são não convencionais, entendeu? Então, além de você poder usar a capuchinha como alimento, comer ela, fazer uma salada, como eu já falei, você também pode usar ela como um remédio. Mas como? Ah, você pode fazer um chá, um xarope, uma tintura, uma pomada, um extrato, enfim, os usos normais que se usam medicinalmente às plantas. Bom saber, hein? E além do mais, ainda combate os carrapatos e os piolhos. Hã? Tipo assim, se você pegar uma quantidade de folhas dessa planta, bater no liquidificador, com bastante água, claro, né? E lavar seu cachorro, seu gato, seu quintal, você vai perceber que em alguma semana não vai ter mais nenhum carrapato no seu quintal, e nem nos seus animais. E até as pulgas também vai diminuir muito, isso se não acabar com todas. Que interessante, cara. Você viu aí? Até helicóptero passa aí para atrapalhar a gravação da gente, mas é brincadeira mesmo um negócio desse, não? Em alguns lugares no interior do Brasil, principalmente aqui na minha região, as mães costumavam lavar a cabeça das crianças com uma mistura de capuchinha com a citronela para combater os piolhos. Já pensou? Sua mãe lavava sua cabeça que saía, né? Ô rapaz, tá tirando, é? Não, não, imagina. Ela só lavava quando eu tava na escolinha e tinha muito piolho. Além disso, o chá desta planta é um recurso medicinal que serve para diversas coisas. Por exemplo, ele evita a coagulação do sangue e melhora a circulação. Que bom, hein? Só que quando eu vou falar de chá, é bom ressaltar o seguinte: o pessoal andou perguntando nos vídeos anteriores aí, o chá faz bem para todo mundo? Bom, a resposta é: não sei. Cada organismo reage de uma forma diferente. O que faz bem para a maioria pode não fazer bem para um ou para outro. Portanto, se for consumir qualquer planta do mato ou planta que você conheça mesmo, é melhor você consumir uma quantidade pequena para você ver se não vai fazer mal para você. Mesmo plantas que apresentam baixa toxicidade ou nenhuma toxicidade, a pessoa pode ter algum tipo de alergia, alguma coisa nesse sentido. Então, tome cuidado. É verdade mesmo, você devia falar isso aí em todos os vídeos seus. Como eu já estava falando, ela evita coágulos e ajuda na melhora da circulação do sangue.
Só que tem um porém. O quê? Mulheres em período de menstruação, pessoas que têm problemas com sangramentos, hemorragias e algo do tipo, é melhor evitar essa planta. Porque como ela ajuda na circulação e evita coágulos, pode piorar o caso dessas pessoas. Entendi, então é melhor evitar, né? Este chá é mais indicado para pessoas que têm problemas de circulação, hipertensão arterial, pressão alta, trombose, enfim, doenças que são causadas pela dificuldade de circulação do sangue. Enfim, esse tipo de pessoa deve tomar esse chá. Por exemplo, pessoas que têm problemas de trombose podem e devem tomar o chá da capuchinha. O efeito vai ser equivalente a daqueles anticoagulantes comprados em farmácia, aqueles que são de formulação química. Rapaz, isso aí é interessante, hein? Se você lavar algum machucado que você tenha com as folhas da capuchinha amassada ou o suco dela, ela ajuda na cicatrização e evita problemas como a infecção causada por bactérias. O consumo desta planta, tanto na comida como no chá, auxilia na eliminação do sódio no organismo. Como eu já falei anteriormente, auxilia na regulação da pressão arterial, combate a retenção de líquidos e ainda evita a acumulação de gordura no organismo. É o quê? Isso mesmo que você ouviu. Evita o acúmulo de gordura no organismo. Opa! Então eu vou me esbaldar de comer um monte de porcaria, depois é só comer esse tal de capuchinha aí e eu fico magrinho. Não, né, meu? É, por quê? Ela auxilia no emagrecimento, mas se você não fizer uns exercícios, uma caminhadinha, não comer adequadamente, né, não se esforçar, a planta não vai fazer o milagre, não vai emagrecer por você. É mesmo. Atualmente existem estudos dessa planta na prevenção e combate contra tumores cancerígenos. Os resultados apresentados nos estudos e nos testes foram muito bons. Só que ainda, como eu falei, está em fase de testes, não tem nada comprovado. Mas como eu já falei, os resultados foram muito bons. Enfim, em breve teremos resultados mais concretos. Tomara mesmo. Bom, como vocês podem dar uma olhada aqui, aqui nasceu um pezinho de capuchinha bem no meio desse entulho. Ninguém cultivou ela aqui, ela nasceu aqui sozinha, talvez algum passarinho trouxe ela pra cá. Enfim, mas se ela for cultivada, ela é uma planta muito bonita, ó, dessas florzinhas. Na verdade, essas florzinhas aqui podem até ser consumidas in natura mesmo. Ela tem um saborzinho bem amargo, picante, lembra muito a rúcula, o espinafre. É bem picante mesmo. Vai muito bem na salada. Se você misturar uma florzinha dessa aqui com uma salada de outras folhas, como alface ou alguma outra punk, ela dá um tempero bem especial. Eu vou ficando por aqui. Tchau! Não esqueça de se inscrever, compartilhar, curtir esse vídeo, mostrar para os seus amigos. Até a próxima. Deus abençoe.